Bem alto, mãe. Assim não. Vai, fala com teus seguidores. Como é que tu fala? Como é? Tá comendo o quê? Hã? Galinha. Galinha? Tu gosta de galinha caipira, é? É? Tá bebendo o que agora? Hã? É? Como é que tu come a galinha? Mostra, pai. Pega o osso com a mão. Isso.